E aí, galera? Hoje eu fui aqui no Murder. Mais uma vez estamos aqui. E o que será que o Rafinha vai aprontar aqui hoje no Murder, hein, Dudu? É, hein, Rafa? Tô curioso. Que Murder que o Rafinha vai virar hoje? E aí, Dudu, vamos pra partida? Bora, deixa eu colocar aqui pra gente entrar aqui, ó. Tá, já tá ver. Tudo certo pra gente ir pra partida. Porque os fofinhos já chegaram e já fizeram o quê, Rafa? Logo que chegaram o no quê? Vídeo. Deixar o like. Isso, os fofinhos já deram se like. Se inscrever. Vai chegar a 300 mil inscritos. Isso. Os fofinhos que ainda não são inscritos, se inscreve no canal. O Rafinha tá muito feliz porque chegou a 200 mil, né, Rafinha? Rafa, você é inocente ou é murder? Inocente. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Inocente? Então, tá. Eu também sou inocente, Dudu. Não tem dois inocentes. Tá? Dudu, eu sou inocente, Dudu. Não tem dois inocentes. Eu sou, Dudu, não. Confia em mim. Não. Dudu, o Rafa tá te enganando, filho. Eu falei que o Rafa tava te enganando. Eu tirava que não era o Rafa, na moral mesmo. Rafinha, se vergonha você, Rafinha. Ele nunca vai achar o papai. Ele nunca. Rafa, eu vou te dar uma dica. À direita, achar. 500 metros à sua direita. Daí aqui? Você vira 500 metros à direita e você vai enxergar uns 500 um metros pão à de direita. Batata. Boa, Dudu. Melhor é aqui, dica. Dudu. As melhores dicas. Ó, Rafa, segue reto, vira à esquerda. Beteiro. Aqui? Vira à esquerda, isso, segue reto. Agora tem uma plantinha normal aí. Oi, gente, eu sou uma plantinha, tudo bem? Ai! Já matou a plantinha. Maldade fazer isso com uma plantinha que tava de boa. Maldade fazer isso, Rafa. Papai, isso que é? Oi, tô bonito. Ô, Dudu, acho que um lobo mordeu o pai, porque, ó. É verdade, também acho. Só sobrou os ossos. Eu tô bonito, gente. Só sobrou os ossos, Rafa. Veja agora se o pai fica bonito. Vamos ver. Vovó esqueleto. Vovó esqueleto, viu? Ô, Dudu, eu sou... xerife. Então você... o papai é um então, murder. Então mata o Dudu, Rafa. O Dudu é um murder. Eu não sou o murder, Rafa. Ô, Dudu, é um fala sério. Se você é um impostor. Que você tá... Ó o Dudu jogando bola de neve. Ele é impostor. Rafa, eu juro. Ele tá jogando aperta bola um. De neve. Aperta um. Tô apertando, ó. Ai, socorro. Ô, Rafa, para de maldade, hein? Qual é? Ô, Rafinha. Não me atira. Não me atira. Para, Rafinha. Oi, Romy. Tudo bem? Vai, Rafa, acerta a mão. Tem que acertar pela parede. Quero ver. Acerta minha mão. Você não tá vendo minha mão? Não. Não? Ah! Como? Fica pra ver a mão. Acertou minha mão pela parede sem nem ver. Beleza. Perfeito. Não. A vovó esqueleto murder do murder. Beleza. Eu vou sentar na cerquinha, gente. Eu vou ficar de boa aqui. A gente já vai ir. Ninguém. Sou xerife de novo. Nem.
A vovozinha é bonitinha, a vovozinha é bonitinha. A vovozinha é bonitinha, vovozinha é bonitinha. A vovozinha. Para, Rafa. Para, Rafa. Vem aqui, Duduzinho, vem. Vem com a vovó, vem. Vem com a vovozinha, vem, Du. Pintinho, pintinho. Pintinho. Ai, ai, Rafa, Rafa, Rafa. O Miau morreu. Para. Oi? Para de ficar invisível. Do nada eu apareci na frente do Rafa. Para de ficar invisível. Eu não tô invisível, eu tô visível no momento. Ô, Rafinha, cadê você? Eu vou tacar a faca, Rafa. A vovó. Nossa, olha que dozinha lá, ó. Meu, um picado da vovó papai. Não. Doeu, amorzinho. Olha o que, que o Dudu virou, Rafa. Que é isso que o Dudu virou? Ele virou a... Que é isso, Dudu? É só o Among Us, carinha do Friday Night Funk. Gente, fica tranquilo que agora eu tenho a arma. Eu sou o xerife da cidade. E qualquer pessoa que se atravessar na minha frente vai tomar um tiro bem no meio da fuça, entendeu? O xerife tá na área, então fiquem tranquilos. Rafinha, você viu um murder por aí? Quê? É... Quem é o murder? É você, Dudu? Corre, Dudu. Cadê ele, Dudu? Dudu, eu não faço a mínima ideia. Eu tô com medo. Ele sumiu. Corre, Dudu. O Dudu vai fugir do Rafinha. Entra no portal, Rafa. Corre. Pera, o portal desativa? Tá, eu tô salvo por tempo, então. Que esconderijo genial. Cadê você, Dudu? Pra onde ele foi? Você ouviu o tiro, Rafa? Ouvi. Ele deu um tiro em algum lugar por aí. Aonde estará? Deu de cara com o Rafa. Ai, ai. Eu vou ficar aqui na cerca porque a minha origem aqui na cerca, né? Por quê? É, eu sou a palitinho que fica na cerca dos palitos. Eu sou a vovó, Beteiro. A vovó Beteiro, vovó esqueleto. Não dá pra sentar aqui. Eu sou a vovó Murder. Gente, eu tô assistindo um vídeo. Sério? Eu também quero assistir. De quem que é o vídeo que você tá assistindo? Eu não sei. Não sabe? Eu acho que é do Rafinha Beteiro, não é? Vem aqui, vovô. Tô indo. A vovó tá indo, fio. Pera aí. Tô te procurando, fio. Você acabou de passar. Passei? Aqui comigo? Aonde? Voltou naquele lugar onde tinha um monte de fotos. Onde tinha um monte de fotos, Dudu. Aonde que tem um monte de fotos? Um monte de PCs. Ai, te achei! Não, achei o Dudu. Oi, Mami, tudo vem bem? Vem aqui, gente, ó. Eu sou o xerife da cidade. Olha que legal, o vídeo do Rafinha Beteiro. Oh, Rafinha Beteiro. Ai!
Ele trollou nós dois pra meter a faca, Dudu. Você tá me tirando, né? Você tá me tirando. Mas agora não importa. Porque agora eu virei um impostor completo. Ah, não. Não. Rafa, foge, Rafa. Gente, a gente precisa acabar o vídeo agora porque o impostor chegou. Rafinha, vambora, Rafinha. Por favor, Rafinha. Gente, o vídeo acabou. Fica com Deus. Tchau, gente. Até mais. Até a próxima. Socorro.